Ah, Lucarina, tudo Lucarina. certinho? Massa. A gente é o Otelo e a gente recebeu esse pedido da Giovana, porque ela tá querendo dizer que, além de forte, foi muita sorte encontrar alguém como você na vida dela, certo? E além disso também, ela disse que vocês ainda vão ver muitos momentos bons juntas, especialmente no nosso show, que a gente sabe que vocês definiram como a banda de vocês. É isso. Então Muito é isso. obrigado. Muita luz para vocês sempre no coração de vocês, tá Feliz massa? 2020. Torcemos muito. Verdade. Feliz ano novo. Muita luz. Eu vim aqui, estou extremamente feliz e com o coração cheio de alegria e amor, graças ao vídeo que a banda Otelo mandou através de um recado para minha amiga Karina e que animou muito a minha noite e fez meu dia. Muito, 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 muito obrigada a um recado pelo trabalho impecável que vocês produzem e que vocês proporcionam para nós.